Nós estamos aqui no ramal do 19, aqui no município de Brasiléia, para mostrar esse acidente que aconteceu aqui, ó. Olha a situação que aconteceu aqui. Esta carreta de seis eixos realmente ia passando aqui carregada de sal e não aguentou, a ponte não aguentou o peso e veio abaixo. Realmente uma situação complicada que passa aqui os moradores que estão praticamente ilhados. Nossa equipe de reportagem conversou com algumas pessoas que estão ilhadas, que estão aqui do outro lado, né? Essa ponte realmente servia aqui a 200 metros, tem uma escola e eles passavam por aqui todos os dias para ir para a escola. Muitos alunos não vieram por falta da ponte. A ponte caiu e agora a equipe da prefeitura, as máquinas estão aqui tentando tirar esta carreta daqui para poder fazer uma melhoria, para poder os moradores passarem sem nenhum problema. Portanto, a situação complicada. Nossa equipe de reportagem conversou com os moradores, veja o que eles falam. Ficou meio difícil, né? Vou ali chamar o motorista do caminhão para ele ir lá em casa para atender um telefonema. Para, se ele precisar de um APC, aí vai mandar um APC para ajudar. Fica difícil. Que as crianças, ainda bem que o caminhão ficou para o lado de cá, né? Se o caminhão fica para o lado de lá, não tinha como as crianças irem para a escola. O caminhão vem até aqui e aí daqui as crianças vão de pé. É, que é bem pertinho ali, ó. Aí se o caminhão tivesse para o lado de lá, não tinha como, né? Eis, o caminhão atravessar para cá para ir buscar as crianças. Tá um pouco ruim por causa dessa ponte, muito perigoso, né, com as crianças, os carros passando aí direto. Ainda bem que aconteceu com outro carro, né, foi com de criança. Você precisa passar todo dia pra cá? Aham, preciso. Hoje vocês estão isolados? Agora não tem como passar, vou olhar ver se vai dar de passar ou não. Bom, graças a Deus não, o motorista saiu, olhou, primeiro ele olhou, né, se tinha condição, mas pensou que tinha condição de passar de um lado pro outro. E findou que caiu dentro e aconteceu prejuízo, né? Agora nós vamos tentar conversar com o motorista da carreta que sofreu esse acidente. Ele se encontra aqui no local. Vamos tentar conversar com ele, que está ajudando aqui a equipe da prefeitura, exatamente a retirada da carreta aqui no município de Brasiléia, no ramal do 19. A gente observa que tinha todo o sal aqui dentro da carreta e realmente é uma situação complicada. O motorista não se feriu, graças a Deus, né? Realmente, conta pra gente aqui como é que foi isso, amigo, esse susto danado que você teve. Foi um susto, bastante susto mesmo, mas graças a Deus, tudo tranquilo aí. Tudo deu tudo certo aí, graças a Deus, não machuquei. A ponte, aparentemente, se olhava, tava boa, né? Desci, olhei por baixo dela, você viu os pau inteiros ali. Aí fui tentar passar, não resistiu e quando eu vi já tinha tombado já. Mas graças a Deus tudo certo, machuquei, tá tudo tranquilo. O sal foi retirado? O sal foi retirado, estragou uns 100 sacos mais ou menos de sal. Quantos sacos você ia trazendo? 850. Peso grande, né, pra essa ponte? É o peso do caminhão normal, né? É o peso do caminhão, tava no peso certo dele, a tara dele. E o susto na hora? Na verdade não deu tempo, é muito rápido, não deu tempo. Quando eu vi já tinha tombado, né? Do ramal do 19, do município de Brasiléia, Almir Andrade, para o Balanço Geral.